tudo bom? Hoje eu quero mostrar pra vocês duas belezinhas que chegaram pra mim, que eu já tinha encomendado, que foi a paleta de 66 cores de batom. Ela vem assim, preta, sem nada na tampa, só que pra dar um tchan e aquela coisinha e tal, eu preguei alguns coraçõezinhos, ó, pra ficar mais bonitinho, né? Então são 66 tons de batons. Tem bastante cor, pra tudo que é gosto. Dá pra você fazer looks lindos com essas cores. Firmam bem, são bem pigmentadas. E se você ainda quiser um acabamento mais firme, você pode colocar um pouquinho de corretivo no lábio, colocar um pouquinho de pó compacto e passar. Fica bem mais firme ainda e a cor fica bem mais nítida. Porque assim, nem todo mundo tem os lábios da mesma cor, né? São diferentes. Então, às vezes você põe o vermelho que fica pra mim, talvez não fique pra você. O que fica pra você, talvez não fique igual em mim. Então, se você quer uma camada uniforme do batom, você põe corretivo, pó compacto e aplica. Que fica exatamente da cor que você quer aqui da paleta. Ou com qualquer outra cor de batom, tá bom? Então, é isso. Essa graça, essa gracinha linda, maravilhosa, que eu tô apaixonada por ela ainda. E depois tem essa outra paletinha de corretivo e contorno do rosto, que ela também vem assim toda pretinha, mas eu colei pedrinhas nela pra ficar mais bonitinha. Eu comprei a de 10 cores pra experimentar, vamos ver se vai funcionar comigo, ó. São essas cores, dá pra você fazer iluminamento, contorno, enfim, bem legal. São firmes, não tem cheiro, não cheira nada. Vamos ver o que, que eu vou achar dela, porque eu ainda não usei. Mas eu vou gravar um look utilizando essa paleta aqui e vamos ver se ela vai funcionar comigo, né? Mas eu espero que sim. Pelo menos dizem que ela é muito boa, então vamos ver. Mas eu acho que é assim mesmo, muito boa. Então eu tô assim, em love, né? Com essas coisinhas que chegaram. Encomendei umas outras paletas de blush, etc. E coisinhas e aquelas coisinhas. Deve estar para chegar e quando chegar eu mostro para vocês, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Obrigada por assistir. Beijos e até os próximos vídeos. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês tenham gostado.